Olá, sejam bem-vindos. Esta semana eu voltei à escola. Eu voltei à escola, não se assustem, não é por isso. Estou na escola, na escola Padre Vitor Melissas, ou melhor, estou na sede do agrupamento de escolas Padre Vitor Melissas, em Torres Vedras. Estou com o diretor deste agrupamento escolar, o professor Joaquim Pinto Gonçalves. E tenho uma série de curiosidades e uma série de perguntas para me fazer, que eu penso que todos vós também têm. Para já, obrigado professor por estar connosco, por nos receber aqui. Hoje viemos, saímos do nosso covil e viemos até à sua escola. Há sobretudo uma coisa que eu tenho, uma curiosidade enorme. Porquê é que estamos na altura em que estiveram assim rankings de escolas, rankings de avaliações, e rankings e mais rankings, uns em cima dos outros? Porquê é que as escolas públicas não aparecem, salvo seja, não aparecem nos primeiros lugares dos rankings, são as privadas que aparecem, as privadas são melhores que as públicas? O que é que são os rankings, afinal? Antes de mais, boa tarde, obrigado por ter vindo aqui falar connosco sobre essas questões, porque a educação, de facto, é um tema sempre muito rico em questões, nomeadamente essa dos rankings, e os rankings são, a meu ver, eu não sei como é que eu ia adjetivar, mas para mim os rankings são talvez um quisto que anda aqui no meio disto, e às vezes um quisto quase viral, já que estamos na época de vírus. Portanto, os rankings não é uma coisa boa que apareceu? Eu também não percebo... A avaliação é uma coisa boa. A avaliação em si é uma coisa boa. Mas os rankings, a meu ver, não avaliam nada, porque na realidade os rankings avaliam apenas uma característica do processo. Os rankings são feitos a partir dos resultados da avaliação externa, isto é, dos exames nacionais, e não têm em conta, não medem o que é diferente, isto é, nem todos têm as mesmas armas para se defender contra esses rankings. Ora, se eu escolher os meus alunos à partida entre os melhores, obviamente que à chegada eu vou ter os melhores resultados. Isso é uma prerrogativa que tem o ensino privado. O ensino privado pode recusar alunos, nós não. Portanto, esse é o primeiro, é logo o primeiro aspecto que vai inquinar os resultados finais. Porque nós, enquanto escola pública, os alunos que nos procuram têm que ser aceitos, desde que nós tenhamos vagas. E eu não posso dizer que não tenho vagas, tendo vagas, porque temos uma avaliação, temos uma tutela que nos diz, atenção, vocês têm tantos alunos, ainda têm mais não sei quantas vagas, e portanto, mesmo que eu diga que não tenho, eles sabem que eu tenho vagas. E portanto, não podemos recusar alunos. E ao não recusarmos alunos, nós começamos à partida com situações diferentes, e portanto, depois não podemos medir aquilo que é diferente de uma forma igual. Porque se medimos o que é diferente da mesma forma, os resultados vão estar enviesados. E é isso que acontece no principal ranking, que é tornar público. Sim, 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 sim. Os rankings que nós vemos aí nos jornais, que nem sequer começaram a ser feitos pelo Ministério da Educação, eram feitos por órgãos de comunicação a partir da publicação dos resultados dos exames nacionais, e portanto depois eles fazem, é assim, as médias das escolas são públicas dentro do princípio da transparência, fazendo a média dos resultados dos exames nacionais, quer no 9º ano, quer no 12º ano. Nós este ano não aparecemos nos rankings porque não temos 12º ano e porque não houve exames no 9º ano. Mas costumamos aparecer. Costumamos aparecer portanto, também não nos preocupa muito a localização nos rankings, se bem que, obviamente, quando olhamos para eles,
olhamos para eles, mas não são os rankings, nós olhamos para os resultados dos nossos alunos e nós temos a preocupação de os melhorar, independentemente do lugar que ocupemos nos rankings. Porque os rankings, a meu ver, só aparecem para promover algumas escolas privadas, fruto dos interesses económicos que se jogam nestes meandros. Esta é a minha visão, pode haver outras, mas eu, a minha opinião é esta. Os rankings foram criados para promover o ensino privado e para dizer que o ensino privado é melhor que o ensino público. É uma mentira pegada, uma mentira completa, porque se nós formos ver, por exemplo, no ranking que o Ministério criou aqui há 2 ou 3 anos, que é um ranking que divide as escolas de acordo com as suas características, de acordo com o estatuto socioeconómico dos seus encarregados, de educação, das suas famílias, e, portanto, e colocou as escolas em níveis diferentes de acordo com o grau de escolarização dos pais, de acordo com a sua localização nas periferias, ou nas cidades, ou no interior. E, portanto, há um conjunto de características que classificam as escolas, tendo em conta um conjunto de outras circunstâncias diferenciadas. Nesse ranking, nós estávamos muito bem colocados. Então, que ranking é esse? Como é que nós podemos chegar a esse? O Ministério da Educação chama-lhe o ranking do sucesso. O ranking do sucesso. O que é isso? Porque... Então, tudo o que esteve a dizer? Tudo o que esteve a explicar? Sim, o ranking do sucesso trata de forma diferente aquilo que é diferente. E, portanto, e aí as escolas públicas são melhores que as escolas privadas. Os resultados das escolas públicas são melhores que os resultados das escolas privadas, porque mede os alunos à entrada e à saída e o percurso que fizeram. Portanto, quando se parte de uma situação diferente à partida, à chegada, vamos ver qual foi o resultado do percurso que eu fiz. E, portanto, o ranking do sucesso mede percursos, não mede resultados. O resultado global. Ora bem, portanto, se um aluno... Se chega cá com nova, média de 9 a 10... Média de 9, e consegue chegar a 12 ou 13, faz um percurso muito, com muito mais sucesso do que o que chegou com 14 e acabou com 14. Esse não fez progresso nenhum, porque ele já tinha 14, portanto, continua no 14. Agora, aquele que começou com 9 e termina com 12, faz um percurso com mais sucesso do que o outro. E esse ranking não é... A professora acha que esse ranking não é disponibilizado, não é tão publicitado quanto o outro. Porquê? É assim, é uma coisa mais recente. O Ministério sentiu necessidade também, de certa forma, de criar este ranking para equilibrar um pouco a visão que se tem disto. Os rankings valem o que valem, não é? Portanto, é evidente que nós sabemos, temos consciência de que nós não somos, somos o patinho feio aqui do sítio, não é? Vivemos, estamos na periferia, estamos longe do centro da cidade, não somos tão escolhidos como os outros, e depois de aproximar aquele estigma que se tem, um bairro social, essas coisas todas. Eu ainda há dias disse isto numa reunião, portanto estou à vontade para falar sobre isto, disse numa reunião com os outros agrupamentos, e ninguém me contestou, porque na realidade nós não somos a primeira escolha. Agora, eu só não percebo porque é que não somos a primeira escolha. Porque na realidade, se formos a ver, em termos de condições de trabalho que damos aos nossos alunos, em termos de condições ou de modernidade, ou de inovação, ou de sucesso que os nossos alunos têm, atenção, temos muitos bons exemplos de gente com muito sucesso na vida e que passou por aqui. E esses materiais, essas condições, isso tem alguma coisa a ver com o próprio patrono da escola, com o padre Vítor Melícias? Ele tem algum empenhamento na escola, tem algum empenhamento no dia-a-dia da escola, nas condições que a escola tem? Sim. Ou é patrono só por ser patrono? É evidente que nós temos a facilidade e a felicidade de termos um patrono vivo. Que se preocupa, que sendo uma pessoa ligada às questões sociais, da solidariedade e da cooperação,
ele liga-me muitas vezes para saber, durante a pandemia, por exemplo, então, professor, como é que está? Estão com dificuldades? Precisam de alguma coisa? E tem ajudado em algumas situações, abre portas às vezes, porque ele também tem essa facilidade, criou relações ao longo da sua vida que nos abrem portas, mas não só, também há aqui um trabalho do nosso corpo docente muito, muito bom, temos muito, muito bons funcionários, muito bons professores, temos de facto um conjunto de pessoas que sobretudo se preocupa com os alunos. Eu posso dizer mesmo que temos alunos que saem daqui no nono ano e que vêm-nos sempre visitar, dizendo que têm muitas saudades da forma como nós lidamos com os alunos. E nós, pronto, temos feito um investimento muito grande, por exemplo, na inovação tecnológica. Nós fomos seguramente o agrupamento que quando começou a pandemia, mais facilmente nos adaptámos à situação de ensino à distância, porque já o praticávamos. Não praticávamos o ensino à distância, mas já utilizávamos, as plataformas digitais de uma forma que nos permitiu facilmente fazer a transição para o outro lado. E, portanto, os nossos alunos já tinham muitos, muitos recursos pedagógicos digitais aos quais acediam em tempo de ensino presencial. Repara, os encarregados de educação dos nossos alunos têm, desde há sensivelmente 4, 5 anos, a possibilidade de monitorizar a avaliação dos seus filhos através da nossa plataforma Moodle. Os próprios alunos... E monitorizar com periodicidade. Como quiser, diariamente. A aposta na formação é muito importante porque, de facto, os nossos professores conhecem os meios que têm à disposição e podem otimizar esses meios para os seus alunos. Neste momento estamos a produzir mais recursos digitais do que produzíamos. O ensino à distância levou-nos também a apostar um pouco, mas sobretudo a apostar em meios que nos sirvam, quer no ensino à distância, quer no ensino presencial. Nós já apostávamos nisso. Os nossos alunos sabem, se precisarem de subir uma nota numa determinada disciplina, sabem que têm recursos online que, se exercícios, pequenos testes, e que sabem que se os executarem, e se executarem com sucesso, a nota, a sua classificação, a sua avaliação muda, vai melhorar. E, portanto, eles têm essa noção e, portanto, podem gerir de uma forma mais autónoma também esse processo. Nós estamos a falar da Padre Vítor Moícias, da escola, mas a escola Padre Vítor Moícias é um agrupamento de escolas. Tudo isto tem, também não é tão homogéneo quanto isto. Desde Santa Cruz, Póvoa de Penafirme, não é? Desde a Póvoa de Penafirme até, pelo menos, aos campeões. Quantas escolas são? Quantos profissionais? São 18 estabelecimentos. Quais são eles? Sabes assim de cor? Isso é uma rasteira muito grande, para vos obrigar. Portanto, começando por campeões, temos um centro educativo em campeões que tem 11 turmas, 3 de pré-escolar, 8 de primeiro ciclo, depois temos a EB23, Gaspar Campelo. Que tem, ora, 2, 4, 6, 8, 10, 10 turmas, 4 de segundo ciclo e 6 de terceiro ciclo. Depois temos da Freguesia da Descunhados em Maceira, temos a Escola Básica da Maceira com 4 turmas, temos a Escola Básica de Ados Cunhados com 4 turmas, a Escola Básica de Sobreiro Curvo com 5 turmas, duas turmas de pré-escolar em Ados Cunhados, uma turma de pré-escolar em Sobreiro Curvo, uma turma nas Palhagueiras que tem os 4 anos, depois temos no Paúl também uma turma com os 4 anos, na Fonte Grada duas turmas, 2-2, portanto, primeiro, segundo, terceiro e quarto. Temos na Fonte Grada um jardim de infância também com um grupo, temos a Ribeira de Pedrulhos um jardim de infância com um grupo, na Ponte Rol temos 4 turmas de primeiro ciclo e 2 de pré-escolar, temos aqui na Boa Vista 4 turmas de primeiro ciclo e temos 2 turmas de pré-escolar também na Boa Vista. Aqui temos... Aqui na Escola Padre Vítor Moícias. Na sede temos 7 turmas de segundo ciclo e depois temos 3, 4, 6,
6... Muitas turmas. 7 de terceiro ciclo. Portanto, são 18 estabelecimentos, com cerca de 1750 alunos. As características da zona onde se inserem, onde se inserem, as características dos pais, dos alunos, são todas elas diferentes, não é? E depois lidam com isso. E depois temos uma situação que é um bocado, enfim, não sei como é que é de desativar também esta situação, mas nós e o Recomendo São Gonçalo estamos a formar alunos do primeiro ciclo que depois não vêm para nós. Não continuam o percurso connosco, vão para a CONAFIR. Portanto, há um conjunto de turmas do primeiro ciclo que nós asseguramos até ao quarto ano e que depois nos deixam e vão depois tornar CONAFIR. Isso é bom ou é mau? Na minha perspectiva, é mau. Sim. É mau. Porquê? Porque, tendo em conta aquilo que o Estado preconiza para a educação, criou o perfil do aluno à saída da escolaridade obrigatória. E, portanto, esse perfil do aluno à saída da escolaridade obrigatória faz com que as escolas públicas apostem desde o início, lá está o processo. Nós tentamos criar um perfil de aluno no primeiro ciclo que possa ter sucesso também no segundo e no terceiro ciclo. E, portanto, se esse aluno nos abandona a meio do percurso e vai para um outro estabelecimento que, enfim, não qualifico nem de bom nem de mau, mas é diferente. É diferente, não tem essa preocupação de apostar cá tão cedo, não é? Nós apanhamos desde o pré-escolar e podemos começar a seguir uma determinada linha pedagógica, uma metodologia pedagógica que pode ter continuidade pelo percurso. Os alunos criam hábitos de trabalho, criam ferramentas para depois continuarem no processo e é interrompido a meio. Isso não depende de nós, depende de quem gera a rede. Se me perguntar é bom ou é mau, para nós é mau. É mau porque há ali um corte no processo. E não estou sequer... Para os alunos. Para os alunos, sim. Sobretudo para os alunos. E nem estou sequer a qualificar. Agora, seguramente, isso eu garanto, que seguramente a segunda parte do percurso vai ser diferente do que se estivesse connosco. Porque nós continuamos, estamos preocupados, e neste momento, desde que iniciámos o nosso mandato, que fizemos uma aposta muito forte no primeiro ciclo, nós temos... Estamos a falar há 3 anos atrás. Sim, temos uma aposta muito forte no primeiro ciclo, temos uma aposta em quadruvações, isto é, preparar os alunos para um embate com mais professores. Porque os alunos vêm, normalmente vinham do primeiro ciclo com um professor e chegavam aqui e apanhavam 9. O trauma que os alunos tinham ao chegar ao quinto ano era um trauma muito grande, porque esta coisa andava dois, três meses um bocado às aranhas, porque depois, onde é que eu estou, para quem vou, quem é agora, quem não é. Ao introduzirmos o sistema de quadruvações no primeiro ciclo, os alunos habituam-se a trabalhar com diferentes professores, diferentes metodologias, e portanto criam ali digamos, eles próprios começam a construir, dentro de si, as ferramentas para poderem gerir estas relações com diversos docentes mais cedo. Porque, noutros tempos, era cortava o cordão umbilical da mãe e passava-no para a professora. E, portanto, mas continuava lá o cordão umbilical. Hoje, estamos a ver alunos mais autónomos, alunos com uma capacidade de decisão, por exemplo, no nosso projeto Farol. No nosso projeto Farol, os alunos, à segunda-feira, têm a sua assembleia de turma e depois, com o professor titular, vão criando vão calendarizando o que é que vão aprender nessa semana. E eles, são os alunos e o professor que decidem? São os alunos que propõem, esta semana eu acho que vou incidir mais sobre isto ou sobre aquilo, e têm essa liberdade. No primeiro ano ainda não é possível, mas temos, por exemplo, alunos do quarto ano a apoiar os alunos mais novos, quarto e do terceiro ano, os dois últimos anos, fazem uma espécie de tutorias também aos alunos mais novos, e isso, esta relação interpares, é uma relação muito mais rica, que
curiosamente, os mais velhos aprendem muito com isto. Porque ensinar aprende-se. Ainda tem outra vantagem, não tem? Agora que se fala, nos últimos tempos tem-se falado até em bullying e bullying nas escolas, os mais velhos acabam por apadrinhar os mais novos e protegê-los, ou não? Sim, sim. Isso é um projeto, é um projeto de farol? Sim, mas projeto, ou há mais projetos? O projeto farol é um projeto de inovação pedagógica baseado muito também na colaboração dos pais, no empenhamento dos pais. Gostávamos de ter todos os pais a participarem na escola como estes. Mas já temos outras escolas onde isto começa também a ser uma realidade e, portanto, essa é a nossa aposta em chamar a comunidade. Aliás, o Carlos lembra-se daquele projeto que tínhamos aí da música à noite, da sexta à noite musical. Que é para regressar? É para regressar, possamos, que no fundo era uma ideia de trazer os professores à escola, para os pais à escola, para outro tipo de atividades. A escola tem que ser um centro de cultura. E tem que ser, não é apenas para os filhos, é também para os pais. Aliás, temos um hino que fizemos, onde imaginei uma escola diferente das demais, onde para além dos filhos haja lugar para os pais, é uma das quadras. Porque, quer dizer que não se aborrecem nada e que os pais metam o bedelho e estejam constantemente a pensamento dos filhos. É assim. Os pais têm o seu papel, os professores têm o seu papel e é na conjugação destes dois papéis. Os pais vão substituir os professores, mas os professores substituem os pais. Os pais colocam a escola em si, sim, será basicamente sim, isso. Isso é a máxima. Mas nós pretendemos, ainda na segunda-feira estivemos em Campelos com um projeto de participativo de transformação do espaço exterior da escola, onde estiveram os pais. Portanto, o que se pretende é que os pais colaborem com os professores, com o município, no sentido de tornarmos aquele espaço exterior um espaço exterior mais agradável. Portanto, é um projeto participativo. Os pais estão a participar e têm uma palavra a dizer na forma. Portanto, é um projeto liderado pela Faculdade de Intensidade Humana, o grupo do professor Carlos Neto, têm tido um empenho muito grande. Do deixem brincar as crianças. Deixem brincar as crianças e na rua, sobretudo, deixem-nas ir para a rua, deixem-nas brincar. E, portanto, este projeto participativo vai avançar em Campelos, mas também temos aqui, no próximo ano, estamos a construir um projeto para aqui, para a nossa escola sede, na parte do primeiro ciclo, também no sentido de fazer uma aposta aqui na alteração do espaço exterior, mas num projeto que seja um projeto de inovação pedagógica de base ecológica. O que é que isto quer dizer? O outro era um projeto de inovação pedagógica com base na autonomia das crianças e na participação ativa dos pais. Este é um projeto de inovação pedagógica numa base ecológica, onde, a partir do espaço exterior, portanto, o município vai nos garantir que vai pôr mais terra no recreio da escola, e essa terra vai permitir que cada turma tenha a sua horta e, a partir da horta, aprenda que há ciclos, as plantas semeiam-se, crescem, nascem, crescem, dão fruto e, portanto, há um conjunto de conteúdos programáticos. E a Ponte do Rolo tem também uma associação de pais muito interventora, com pais que se interessam pela escola e que, pronto, Ponte do Rolo tem uma tradição de ter uma associação de pais muito dinâmica, forte. Muito forte. Basta perceber, por exemplo, quando há as tasquinhas, eles têm lá a sua tasquinha, e toda a gente já sabe que é a tasquinha das sobremesas, que são os pais que se unem para fazer as sobremesas, que depois em todas as outras tasquinhas já sabem que a sobremesa está na tasquinha dos então, pais. Então, quero tudo isto dizer, professor, nós assistimos a alguns contratempos e sobressaltos, algumas críticas também, ainda há pouco tempo, com a passagem, entre comas, da organização do ensino do Governo Central, do Estado, para os municípios, para o poder local. Isso foi uma coisa boa, foi uma coisa má? O que é que isso vos permite a vocês, diretores de escolas, fazer diferente? É assim, tem coisas boas e más, como o anterior sistema também tinha, não é? É evidente que a relação de proximidade que já tínhamos com o município,
nomeadamente com o setor da educação, facilitou esta transição. É evidente que depois, na parte mais operacional, a própria Câmara teve que se adaptar, o que não é fácil, a um volume muito maior de responsabilidades, de pessoal, de gestão de estoques, ainda por cima em pandemia, não é? Porque foi logo a seguir, não foi fácil. Houve aqui, digamos, algum... aquelas dores de parte, as dores de parte, não é? Penso que hoje as coisas estão um bocadinho melhores, mas, por exemplo, a questão dos assistentes operacionais é muito complicado, porque a Câmara, pelas regras da contratação pública, tem regras diferentes do Ministério da Educação, enquanto nós, no Ministério da Educação, poderíamos substituir muito mais rapidamente, a Câmara não consegue porque os processos concursais das autarquias são muito mais escrutinados do que os do Poder Central, e depois isto leva muito tempo, e as escolas têm que agir rapidamente. Quer dizer, precisa das assistências operacionais. Quando alguém falta, não há uma bolsa. Eu gostaria de substituir os professores mais rapidamente do que consigo, porque só consigo uma semana depois, não é? Mas, isso é mau para as outras. Se eu pudesse na hora substituir, se eu tivesse uma bolsa que pudesse pegar e substituir, tudo bem, mas não é isso, são as regras da contratação pública, isso também causa alguns problemas à autarquia na gestão deste processo. Não é? Esteve, falou de, sobretudo em termos de pandemia, como é que foi a pandemia para vocês? O que é que representa? O que é que isso vos vai trazer de contratempos, quer em termos técnicos, de espaços, quer em termos de educação dos alunos? Olha, desde logo, relativamente ao nosso projeto de intervenção, houve ali uma data de coisas que ficaram por caminho. Tivemos que nos adaptar às circunstâncias, tivemos que improvisar. Isto foi um desafio muito grande para todos. Sobretudo tivemos, desde o primeiro dia, uma coisa que eu nunca me esqueci, que o Dr. Nuno, no nosso delegado de saúde, disse na reunião em que mandámos os alunos para casa. Disse, tenham em atenção, sobretudo, a questão da saúde mental das crianças. E nós tivemos sempre essa preocupação, passámos sempre essa preocupação aos nossos docentes, no sentido de, vejam como é que estamos a gerir isto, e sobretudo preocupem-se em aferir como é que está a saúde mental dos alunos. Tivemos essa preocupação desde a primeira hora, depois a questão, a questão social. Nós mal detectávamos qualquer questão social que estivesse ali mais problemática, nós referenciávamos ao município, e a gestão do município nesta matéria foi muito boa, tendo em conta que contrataram um médico que fazia a ligação entre as escolas e a delegação de saúde, e isso permitiu ao município de Torres Vedras antecipar isolamentos em alguns casos em 2-3 dias, o que permitiu nós não termos tantas turmas em casa como outros municípios que não fizeram esta aposta, porque o SNS é mais lento do que as entidades de saúde locais, e portanto aqueles que basearam a sua ação no SNS mandaram as turmas para isolamento sempre depois de nós, e portanto com as desvantagens de haver já mais infectados no circuito. E, portanto, nesse aspecto, acho que foi muito bom ter este recurso, e o Dr. Ricardo Sá foi espetacular, e continua a ser, nesta ligação. Nós, neste momento, não temos turmas em isolamento, já não temos há muito tempo. Então, e diga uma coisa, outra coisa de que se fala muito, e há vários projetos também nesse sentido, prende-se com a alimentação das crianças. Com permitir, inclusive, em algumas escolas, não sei se é o vosso caso, que durante em períodos não letivos, as próprias crianças possam vir à escola alimentar-se, sobretudo aquelas que têm necessidade disso, ou por carências, ou por outra questão qualquer. Em termos de pandemia, como é que foi? As crianças comiam, alimentavam-se bem? Houve um conjunto de famílias que requisitaram isso, e as refeições chegavam a casa.
portanto, as refeições eram colocadas em casa dos alunos e, em alguns casos, até reforços para as famílias quando detectávamos que havia ali alguma situação mais precária, e houve algumas, e inclusivamente ajustámos com o município a possibilidade, com o município e com as entidades que forneciam as refeições, a possibilidade de algumas famílias terem esse reforço para, não só para o nosso aluno, mas para os irmãos e para assegurar... Para a família, porque senão havia aquela divisão, sim, situações, e essa divisão... Situações de desemprego, desemprego forçado, sim, sim. Situações de pessoas que de repente perderam o seu salário, perderam o chão, e portanto, no fundo, detectando isso. Este ano, a propósito disso, este ano nós... Sabendo que somos um agrupamento de periferia... O agrupamento de periferia, quando está aqui dentro da cidade? Mas somos de periferia, sim. Sim. A nossa dentro da cidade, isto é, dentro da cidade, fora da cidade. Dentro da cidade. Mas pronto. Mas, sabendo as características da nossa população escolar, preocupámos-nos, por exemplo, no início deste ano, num outro projeto, projeto que chamámos Fazer a Ponte, que foi um projeto que, com que nós concorremos a um plano de desenvolvimento pessoal e social e comunitário que o Ministério abriu, aqueles planos que o Ministério abre, assim, para ver se ninguém vê, abriu no dia 4 de agosto para fechar no dia 24, foi assim, 20 dias para elaborar um projeto, para depois falar com as pessoas, tentar... Mas pronto, nós estávamos lá e acho que os agrupamentos de Torres Vedras todos apanharam essa janela de oportunidade, mas gerimos isto de forma diferente. Não apostámos todos no mesmo, mas pronto, cada um sabe quais são as características que tem. Nós apostámos no projeto de Fazer a Ponte, apostámos em dois psicólogos e dois técnicos de serviço social. Aliás, um técnico de serviço social. Depois caiu-nos do céu um outro técnico de serviço social. Neste momento temos 4 psicólogos e dois técnicos de serviço social. E têm feito um trabalho que eu acho que precisava mais dois técnicos de serviço social e precisava mais dois ou três psicólogos, porque na realidade as solicitações têm sido tantas que eles já não têm capacidade de resposta. E isso é produtivo para os alunos? Muito. Primeiro, os alunos têm um recurso técnico de alguém que tem formação específica para. Esse trabalho é feito pelos professores. Também tirou uma sobrecarga de trabalho aos professores, sobretudo aos diretores de turma, aos professores titulares da turma do primeiro ciclo, porque estes técnicos apoiam todo o agrupamento, primeiro ciclo pré-escolar incluído, se bem que depois alguns são encaminhados para outras entidades, quando nós não temos capacidade. Mas a triagem, a seleção é feita aqui. Nós temos hoje, prestamos hoje um serviço muito melhor do que no ano passado, há 2 anos, com este gabinete, que é o nosso SPOAS, chamamos Serviço de Psicologia, Orientação e Ação Social. Porque a nossa preocupação com a ação social é muito grande e tem tido, por exemplo, tudo quanto é questões de segurança social, tribunais, inclusivamente apoio os nossos alunos imigrantes, ou as famílias dos nossos alunos imigrantes, com questões que têm a ver com o CEF, com questões que têm a ver com documentação. Portanto, têm sido... Ou seja, é uma escola empenhada e preocupada. Sim, eu acho que até somos o único agrupamento que participa em todos os CLAS. Portanto, esta preocupação social que temos, participamos em todos os CLAS. Os CLAS são comitês locais de ação social. Portanto, nós, dentro da nossa área geográfica, através agora das nossas técnicas, estamos representados em todos esses CLAS. E, portanto, há aqui uma preocupação com o bem-estar mental, social, escolar, e portanto temos uma intervenção, digamos, mais abrangente. Hoje temos uma ação mais abrangente do que tínhamos, e com este gabinete, sem dúvida, toda a gente ganhou. Depois, então, mas isso de qualquer das formas, está a dizer que tem mais agora do que o que tinha. São 3 anos de mandato com o professor Joaquim Pinto Gonçalves e a sua equipa. É uma equipa de quantos? Equipa, que é muito importante. Sim. Sem equipa isto não era possível, não é? É uma equipa, somos 5, digamos, somos 5. Embora o Ministério
embora a legislação somos atribua 4, eu considero que somos 5, porque temos uma assessora da direção que faz um trabalho. É que cada um tem uma função específica? No dia em que me posso, eu. Aliás, o processo começou com a equipa. Não fui eu que me candidatei, foi a equipa que se candidatou. Eu sou apenas o coordenador da equipa. Mas a equipa toda sabe o que é que tem que fazer, porque desde o primeiro dia as suas competências foram publicadas no Diário da República. Isso é obrigatório? Não, mas como publicitámos isto, toda a gente sabe quem é quem dentro desta equipa. E, portanto, isso evita perdas de tempo, evita ultrapassagens, evita alguma série de coisas. Aqui todos sabem quem é quem e, portanto, não nos ultrapassamos uns aos outros. Neste momento, nós temos os nossos serviços administrativos também a funcionar como não funcionavam, organizados. Fizemos a promoção de 2 assistentes operacionais a assistentes técnicos, portanto, permitimos essa mobilidade entre carreiras a 2 pessoas que tinham habilitação para ser assistentes técnicos, tínhamos essas vagas, não fomos buscá-las ao exterior, promovemos essas 2 pessoas, com o acordo da autarquia, como é óbvio. Mas pusemos os serviços administrativos a funcionar também neste espírito de equipa, onde cada um sabe quem é quem e onde as pessoas que recorrem a serviços também sabem a quem é que se deve dirigir. Portanto, em termos de organização e de gestão, a coisa está... Quero dizer que têm sido 3 anos bons. Em crescendo, sim. Fomos arrumando a casa, o primeiro ano foi muito difícil, depois no segundo ano vamos para a pandemia, enfim, desafios não têm faltado, mas eu costumo dizer que os problemas também são desafios para nós. E portanto, quando digo esta equipa, já tive que mudar um elemento da equipa a meio, porque a sua diretora demitiu-se por questões de saúde, ou por questões de não aguentava a pressão, que também estava com problemas de saúde, substituímos, fizemos no meio da pandemia. Sim, uma boa aquisição, portanto não ficámos a perder, reajustámos, a subdiretora mudou, passou a ser a professora Rosário, a professora Sofia ficou com o pluro do primeiro ciclo pré-escolar, assessorada pela professora Conceição, que não sendo membro da equipa faz a assessoria ao primeiro ciclo e ao pré-escolar, porque são um mundo maior, não é? Portanto, não podemos comparar em número de alunos. Nós temos 800 alunos no primeiro ciclo, mas temos cerca de 1.100 alunos no pré-escolar e no primeiro ciclo, e depois os outros 600 e tal são do segundo e terceiro. E quem é o outro colega que falou mesmo? É o professor Rui Silva, que é quem tem o pluro do terceiro ciclo. E portanto isto está tudo distribuído, depois pelo meio há outras competências que estão delegadas, a mim compete mais a gestão financeira, que também diminuiu em função da passagem de algumas competências para a Câmara, mas tenho que articular com a Câmara nessa parte, depois gestão de pessoal docente, depois esta gestão mais... Fácil fazer a gestão financeira do agrupamento de escolas como é o vosso? É assim, a gestão é feita por um conselho administrativo que é composto pelo professor Rui Silva, portanto, que é o meu adjunto, e pelo nosso coordenador técnico, que é o Sr. Ilídio. Isto depois, há coisas que nós não podemos fugir, o Orçamento de Estado neste momento dá-nos menos do que dava, não é? Porque nós tínhamos do Orçamento de Estado, na altura, à volta de 100, 120 mil euros, agora teremos 30, 40 mil euros. Portanto, não... E onde é que vão buscar esse dinheiro? Esse orçamento de Estado. Ah, depois temos as nossas receitas próprias, que vamos gerindo, receitas de bar, de papelaria, porque mesmo as refeições, aquilo é tudo... Depois é canalizado para as entidades, portanto, através de uma plataforma. O que é difícil muitas vezes ver é esta quantidade enorme de plataformas que não se cruzam e não é fácil, e às vezes vivemos muito mais para preencher plataformas
e que eu costumo dizer, eu não sou nunca fui politicamente correto, eu costumo dizer que os políticos usamos estas plataformas para nós metermos dados deles brilharem nas televisões e que são de utilidade duvidosa, não é? Porque depois, se soubesse uma plataforma que jogasse com tudo, onde todas se cruzassem, nós punhamos lá os dados. Mas isso não existe? Não, não existe. Existem algumas 7 ou 8 plataformas onde metemos os mesmos dados. E portanto, tem que ter-se, obrigado. Pois, e, portanto, não somos gestores, somos preenchedores de plataformas. Enfim, corro o risco de ser saneado ou ter um processo disciplinar por estar a dizer isto, mas a verdade é que todos os diretores o dizem e já nos queixamos muitas vezes disto, mas o Ministério não consegue entender-se. Esta parte das plataformas é o mega, não que é um dos manuais escolares, não fala com o SIGO não fala com o MISI não fala com o REVAS. E deveriam falar. Simplificava muito a vida de todas as escolas deste país. Essa gestão é muito difícil, mas cá estamos para, lá está, ultrapassar essas coisas. E como é que... Só para dizer isto, porque nós reagimos mais do que agimos. E pedia-se a uma direção de um orçamento de escolas que agisse, que tivesse mais tempo para se preocupar com a essência da escola, que é a pedagogia. E, portanto, andamos às vezes aqui perdidos no meio destas coisas, quando devíamos estar a trabalhar, a criar projetos pedagógicos, a investir em projetos pedagógicos, no sentido que os alunos aproveitassem mais e, portanto, que pudesse haver melhores resultados dessa gestão. Tem, a sua equipe, o professor Pinto Gonçalves, tem mais um ano de mandato, um ano e qualquer coisa. Como é que prevê que seja esse ano? Já com pandemia, ainda com pandemia, sem pandemia, como é que espera que as coisas... Eu espero que sem pandemia, para podermos pôr em prática algumas coisas que não pudemos devido à pandemia, não é? Porque, no fundo, depois disto de estar num caminho e de estar nos carris, depois apanhar a velocidade de cruzeiro vai por aqui fora. Neste momento estamos a elaborar, e eu também tenho que deixar aqui para não esquecer, tenho que deixar aqui um agradecimento, não é propriamente um agradecimento, é um elogio muito grande à nossa equipa PTE. Nós temos uma equipa PTE, que é o Plano Tecnológico da Educação, que é composta por um coordenador e depois tem um conjunto de professores, que são professores e continuam a sua atividade como professores, mas que depois gerem toda a parte tecnológica, quer no segundo ciclo, quer no primeiro ciclo. Nós também temos elementos da equipa PTE no primeiro ciclo e isso permite-nos também termos esta aposta forte no primeiro ciclo no âmbito da tecnologia. E a equipa PTE tem sido fantástica em gerir o ensino à distância, mas não só, em gerir também o ensino presencial e os recursos que temos no ensino presencial. Devo dizer que, e aqui também pelas parcerias que estabelecemos, nós provavelmente fomos daqueles que mais investimos em tecnologia. Desde que iniciámos o mandato, nós já renovámos grande parte do nosso parque tecnológico. Mas com tão pouco dinheiro, como é que isso é possível? É assim, a Frismag é um dos nossos parceiros. Nós, quando fizemos... E vamos deixar um abraço muito grande. João Cachaça. E solidário também, porque sei que ele agora está muito bem, mas também passou tempos difíceis com pessoais. Foi o primeiro que neste concelho a ter problemas. Fica um abraço muito grande e, pelo menos, não tínhamos que voltar a essa fase. Que não. Estava a falar então do engenheiro Cachaça e da Frismag, que tem um mecenato connosco. No início de cada ano, nós podemos adquirir equipamento tecnológico pago pela Frismag, e depois também tivemos aqui alguma capacidade de persuasão relativamente à GEST, que nos substituiu os nossos servidores no ano passado, durante a pandemia. Parece que o Montepio geral também, segundo me estava a dizer. O Montepio, através do nosso patrono, financiou-nos uma impressora Braille, sendo nós o agrupamento de referência para a baixa visão. Era uma ferramenta essencial para nós podermos produzir os documentos que facilitassem a vida aos nossos alunos da baixa visão. E essa impressora Braille era um equipamento bastante dispendioso que nos foi oferecido pelo Montepio Geral através
do patrocínio do nosso Padre Vitor Messias. Também através do Padre Vitor Messias conseguimos uma outra parceria, um protocolo que nós iremos assinar brevemente, já podia estar assinado, mas devido à pandemia foi adiado. A nossa ex-aluna, que está no ensino superior já a beneficiar da bolsa, já está a usufruir dessa bolsa, embora o protocolo não esteja ainda assinado. Mas com quem? Com a Paulo Duarte. Portanto, a empresa Paulo Duarte patrocina um percurso universitário de um dos nossos ex-alunos, que foi, lá está, o nosso serviço social fez a seleção de entre todos os nossos ex-alunos que concluíram o 12º ano e que entraram no ensino superior. Eles fizeram um estudo da situação económica e da capacidade e do percurso académico e elegeram essa aluna que está já a beneficiar dessa bolsa. Neste final do ano teremos a atribuição de uma ou outra bolsa para outro aluno que vai iniciar um percurso universitário e, portanto, o protocolo prevê que um dos nossos ex-alunos que acabe. E, portanto, eles aqui estão até ao nono. Mas nós continuamos a acompanhá-los depois, não é? No âmbito deste percurso, este percurso que nós pretendemos que os alunos façam desde o pré-escolar, primeiro ciclo, esse foi dos primeiros que implementámos e que se mantém e que, como diz o povo, primeiro estranhas, depois entranhas. No início havia professores que me diziam, mas depois quando é que eu dou matéria? E eu dizia-lhes assim, pois, para dar matéria, em vez de um professor tem dois ou três. Então, mas, bom, que é o projeto Coadjuvarte. O que é? O projeto Coadjuvarte é um projeto de coadjuvação em artes no primeiro ciclo. Portanto, os terceiros e quartos anos têm professores especialistas na área da expressão dramática, da expressão plástica, da expressão musical e da expressão físico-motora patrocinada pela Câmara. Sim. Portanto, têm, digamos, a formação integral por pessoas especialistas, portanto, no terceiro junto e quarto, com o professor. Junto com o professor da turma. Portanto, o professor titular da turma está sempre lá e, nessas áreas, assessorado por professores especialistas. Por professores de música, por professores de... E fazem coisas espetaculares. E os alunos gostam? Os alunos adoram. E os professores? Já os professores, inicialmente, porque há um lado, o professor do primeiro ciclo era por natureza um solitário, hoje já não é. Tinha muito aquela coisa, a minha turma, a minha sala, era tudo. Mas hoje, com a flexibilidade curricular e com esta visão um pouco mais eclética das coisas, se nós pudermos trabalhar em equipa, trabalhamos sempre melhor. Já agora, por falar em trabalhar sempre melhor, eu queria, estamos a chegar aqui ao nosso final, eu queria deixar-lhe o desafio também, nesta altura, estamos a sair um pouco da altura difícil, da altura de pandemia, mas ainda estamos, temos de ter muito cuidado, embora as aulas penso que agora já são todas presenciais, uma palavra muito especial para os seus colegas professores, para os pais, para os alunos. Mesmo para terminar, então, uma mensagem para eles, uma palavra amiga para eles. Eles sabem que eu, desde o início, que digo, a escola não é minha, é de todos. A escola, eu sou o diretor, mas a escola não é minha, a escola é de todos, o grupamento é de todos, e desde o início que a minha mensagem é esta, conto com todos. Eu conto com todos, porque só assim conseguiremos lá chegar. E ninguém deve ficar fora. Porque este projeto, e nós seremos um melhor agrupamento, prestaremos um melhor serviço se estivermos todos de mãos dadas. E eu costumo citar o meu avô, que dizia que ninguém é suficiente, muito menos autossuficiente, e portanto ninguém consegue nada sozinho, as coisas em conjunto conseguem-se mais facilmente, porque eu vou dizer outra coisa, ninguém é tão pobre que não possa dar, nem ninguém é tão rico que não possa receber. E por isso, eu acho que temos a sorte de ter um corpo docente que foi incansável nos tempos de pandemia, como é nos outros tempos. E nós só conseguimos os resultados que conseguimos no tal ranking do sucesso. Para os meus professores, eu só tenho que fazer um agradecimento muito grande e também um voto de que possamos continuar
a fazer sempre melhor, cada vez melhor, porque é esse o caminho que temos de seguir. Nós fazemos a nossa monitorização, também apostamos muito na avaliação interna e temos as nossas ações de melhoria, as oportunidades de melhoria, e vemos sempre estas coisas como desafios. E, portanto, vamos continuar a desafiar-nos, porque nós estamos, como diz ali aquele lema, todos os dias a inovar. E, como diz o nosso patrono, temos que nos preocupar nesta escola, não só em saber mais, mas em ser melhores pessoas. Em ser melhores pessoas, em inovar. Estivemos esta semana no agrupamento de escolas Padre Vítor Melícias, em Torres Vedras, onde o professor Joaquim Pinto Gonçalves fez o favor de nos receber. Obrigado. Muito obrigado. Obrigado. Em nome da comunidade, eu agradeço. Obrigado. Para a semana, eu prometo, vamos ter um convidado muito especial de novo. E atenção, para quem ainda está connosco, amanhã sábado, a partir das 8h30, vamos ter música ao vivo. Vamos ter música ao vivo aqui, consigo, na revista Festa Online. Vamos ter a apresentação de um trabalho de Carlos Ruivo na Adega da Bordalha. Foi um prazer estar convosco. Amanhã conto convosco também. Até lá. ruadasmontres.com, a sua loja online. ruadasmontres.com, à distância de um clique. ruadasmontres.com. Guia do Oeste, o guia da nossa região. Tudo o que procura está aqui. Torres Vedras, Lourinhã, Mafra, Oeste de Portugal. Guia do Oeste está em todo lado. A sua lista, o seu guia da nossa região, em papel ou online na internet. Guia do Oeste, guia.pt, o seu guia.